Ferro era ruim, né? Vocês não podiam falar de... Mas o Ferro tinha o Ferro e tinha... Só o Burkina vai se amar não, né? Sei que não me espalho a dizer que vocês não respeitam. Mas não chama de Gona que é a minha labuta. Se é mal que você é bem. É zoado, meu filho. Oh, isso é o... Não, não precisa estar lá, mas vou... Isso é o Leitão. É por favor, seria o meu assassino para esse ano. Isso é o... Pá... Pá... Não... Sei... Que...
Oh, that's the grammar, you know. If you ask the sister, you almost must go.